É isso, né, gente? Começando por aqui mais um programa Espaço da Fama na Guarufama TV. E olha só, juntinho com parceria também com a GTC Show Produções Artísticas, viu, gente? E lembrando que nós também, o nosso programa está passando na TV Guarulhos toda segunda-feira. Você coloca lá no canal 3 da NET, viu? Das 11h30 ao meio-dia e 30, você vai curtir esse programa maravilhoso, trazendo esses... essas beldades, esses famosos, viu? É sempre, sempre, sempre tem várias coisas diferentes aqui no nosso programa. Quero mandar um super abraço também à TV Série Cine, Alexandre Abidu. Beijo pra você, viu, menino? Muito obrigado. Tá colocando o nosso programa lá na playlist dele também. Ó, valeu. Mandar um super abraço também ao meu amigo JK lá no Japão. Muito obrigado por curtir e compartilhar o nosso trabalho, viu? E o nosso amigo também, Ebert Trindade. É, ele que tem aí seu canal na UOL, também transmitindo o nosso programa. Deixa eu parar de falar, né, gente? Aqui a gente gosta mais de música. Então, simbora com você. Hoje, aqui no nosso programa, Bia Maia. É isso aí, sucesso no Espaço da Fama. Segura! Ei, olhe nos meus olhos, me diz por que age assim. Escuta aqui. Ou me ame de verdade, ou deixe outro fazer o que não tem coragem. Na hora da raiva faz tudo o que quer, briga, maltrata, me fere e ainda me quer como mulher. Coração idiota, dessa vez se fecha essa porta. Seleciona o vice, cê nota que ele não serve pra mim. Coração idiota, dessa vez se fecha essa porta. Seleciona o vice, cê nota que ele não serve pra mim. Coração idiota. Sucesso. Na hora da raiva faz tudo o que quer, briga, maltrata, me fere e ainda me quer como mulher. Coração idiota, dessa vez se fecha essa porta. Seleciona ou vê se cê nota que ele não serve pra mim. Coração idiota, dessa vez se fecha essa porta. Seleciona ou vê se cê nota que ele não serve pra mim. Coração idiota, dessa vez se fecha essa porta. Seleciona ou vê se cê nota que ele não serve pra mim. Coração idiota, dessa vez se fecha essa porta. Seleciona ou vê se cê nota que ele não serve pra mim. Coração idiota. Eita, nós. Daí olha só a Bia Maia aqui no nosso programa. Oi, gente, tudo bem? Prazer, viu? Ó, prazer enorme receber você aqui. Prazer é meu, com hein? Esse sucessão Coração Idiota. Pois é, você gostou da música? Demais da conta. Conta pra gente aí desse clipe que tá bombando na internet. Então, essa música, ela foi assim, uma música que surgiu em minutos depois de passar uma grande raiva. Porque a gente leva uns chifres na vida, serve pra alguma coisa, né? Ah, essa... essa música é uma música autoral com parceiro de escritório meu, da dupla Vitor e Dodô, Dodô. E é um xodózinho da gente, ela vem trazendo muito retorno. Já tá aí com mais de 30 mil visualizações no YouTube, bem legal. Nossa, que bacana. E eu vi lá, viu? Legal. Show de bola ainda. Passando a letra pro pessoal aprender, né? Apresenta aí os músicos pra gente. Esse aqui é meu violeiro. O meu querido William, não vou te falar o apelido hoje. Ah, não pode contar, não? Ah, poxa vida, todo mundo vai vou ficar curioso, hein? Ele. E esse aqui é o Jonatas, o meu sanfoneiro.
Olha. O nosso querido Mohamed. Bom demais da conta. Faz um solinho aí pra nós, na sanfona aí pra nós. Só se for agora? Deixa eu ver. Oi, gente, pessoal que você tá aí na live. Beijo pra vocês, viu? Sanfona tem umas horas. E o violão, como é que é o violão? Eita, coisa boa, viu? É assim, viu, gente? O Espaço da Fama é assim, viu? Agora me fala um pouquinho. Eu vi, pesquisei um pouquinho lá e vi também, acompanhando o seu trabalho, que o seu nome era Bia Maranhão, né? É exatamente. Então conta pra nós por que trocou o nome. Assim, o Bia Maranhão é o meu nome é Beatriz Maranhão, Beatriz Sim. Araújo Maranhão, e aí, por questões de marketing mesmo, a gente fez um estudo do mercado e tal, estudamos bastante, aí resolvemos mudar para o Bia Maia, Olha. Ficou mais vendável. E conta pra gente, o que, que os fãs acham disso? Eles aceitaram muito bem mesmo, graças a Deus. Assim, porque a mudança não foi tão trágica, assim, né? Não foi um negócio, meu Deus. Mas eles aceitaram muito bem. Um ou outro ficou, nossa, mas por quê? Mas aí a gente explicou direitinho e eles aceitaram tranquilamente. Olha, que legal, hein? É, eu vejo que bastante gente troca o nome, né? Muda um pouquinho, que nem essa semana mesmo a Cléo Pires, né? Tirou o Pires, só ficou Cléo agora. Pois é, os cantor, tem cantor que muda 8 vezes o nome. Nossa, é um negócio. Não, e tem uns também que a gente descobre o nome e fala assim, ah, não, é melhor o que você colocou mesmo, né? É verdade. E canta um pouquinho pra gente, o que você trouxe aí pra gente hoje aí de diferente pra cantar pra nós? Bora de modão? Gente, assim, ó, a Bia Maia, ela não canta só o Coração Idiota, não, viu? Verdade. É, ela canta modão também. Aqui você confere um pouquinho de tudo. Manda super abraço pro pessoal que tá aí na live, o pessoal tá ligadão. A verdade, eu arrumando o sapato aqui, o pessoal ali na live. Um beijo pra vocês, gente. Espero que vocês tenham gostado. E bora acompanhar aí o trabalho. O pessoal tá gostando. Bora lá de modão agora, viu? Sucesso Bia Maia. Simbora. Telefone mudo, meu filho. Eita, nós! E só sofre de amor quem não tem dinheiro pra beber. Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Que esqueça o meu telefone e não me ligues mais. Porque eu já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não lhe satisfazem. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Esse é um clássico, viu? Esse marcou época. Esse é do bom. Esse é do bom, viu? E conta pra gente. Agora chegou a hora da pergunta, né? Eu quero mandar, antes de fazer a pergunta, né? Eu quero mandar um super abraço ao Fernando Calderon. Ele que está lá no Rio de Janeiro. Vai estar fazendo aí o festival Seis Continentes, gente. Olha, beijo pra você. Muito obrigado por acompanhar nosso trabalho. E também está convidando a gente pra ir lá participar. Olha que bacana. Olha que beleza. Vamos sim. Com certeza. Legal, né? Mandar um super abraço a todo o pessoal que está aí na live. Porque se eu for começar a falar aqui, eu vou ficar até o final do programa. Beijo pra todos, viu? É, conta pra gente quanto tempo de carreira?
3 anos e pouquinho aí, já tem quase 4 anos de carreira. Ah, então eu já posso fazer essa pergunta? Eita, que medo! Conta pra gente o que aconteceu de engraçado, aquela que marcou. Rapaz, mas tem muita história. Conta, porque o povo quer saber. Ah, já, nossa, meu Deus, eu já aprendi salto entrando no palco, caí de 4 assim no chão, esparramada. E o moço no palco chamando, entra aí, Bia Maia! Na época era Bia Maranhão. Nossa, aí você arruma o cabelo e entra fingindo demência, nada aconteceu, tô linda, e começa a cantar. Então já aconteceu de fã atacar, empresário sair arrastando o homem pela camisa, assim. No... Meu Deus, então já aconteceu bastante coisa, hein? 3 anos. Já aconteceu. Minha filha, eu sou azarada com essas coisas. Mas me fala assim, aquela. Aconteceu bastante, mas aquela que marcou. Aquela que você falou assim, essa aqui nunca mais vou esquecer. Eu acho que foi do dia que eu caí entrando no palco. É, né? Porque já na entrada... Não, mas não foi uma queda bonita. Eu tava com um salto 15 no pé, aquele negócio com a plataforma desse tamanho na frente. Imagina a mulher desse tamanho caindo no chão. Foi horrível. Olha, doeu só o joelho. Aí ainda tinha uma escadinha pra subir, aí eu subi correndo, assim, o cabelo foi tudo pra frente e voltou. Fala assim, não, essa parte aí é que a gente ensaiou ontem, né? Você tem que chegar lá e falar assim, saiu certinho, deu certo. É a performance, gente. Ai, que legal. Não, legal assim, né? Legal eu ficar sabendo de tudo que acontece. Nesse Porque mesmo cada um dia... que senta aqui, me pisa, cada uma. Nesse mesmo dia, eu tava com uma calça flare, né? Essas flare, assim, bem abertona, elas são mais largas. Uma fã foi passar a mostra na perna e quase arrancou, quase desceu a calça. Imagina, cantando com uma mão segurando a calça com a outra, assim, pra menina soltar a calça. Ai, gente, é cada história. Ai, bacana. Agora, fala um pouquinho pra gente dos seus projetos. Então, a gente tá aí, lançou aí o Coração Idiota, né? Que vem nos dando muita alegria, assim, é o meu chorozinho. Daqui uns meses aí, talvez uns 2 meses, vem a 10ª garrafa também. Olha só. Que a gente vai lançar aí pra já vocês. Já tá na 10ª, legal. 10ª garrafa é boa. Essa é pra você ouvir numa mesa de bar sofrendo, assim. É, aí você já incentiva, né, o camarada. Fala assim, ó, mas você só pode escutar essa quando tiver na 10ª, viu? Aí a gente vai lançar a 10ª e estamos planejando aí talvez um EP esse ano, um EPzinho bacana. Novo, bem legal. A gente tá com os projetos bacanas mesmo. E você é natural de onde? Sou de São Paulo mesmo. São Paulo? Bacana. Falando que esse jeito meio interiorizado, né? Mas é tudo falso. Não, é que a gente vive no meio sertanejo. E a galera toda do interiorzão, né? Aí a gente não acaba, a gente acaba pegando, né? O jeitinho do sertanejo. Aí sei como é que é. Eu trabalhava de locutora de rádio e aí eu fazia, né? Primeiro eu comecei a fazer um programa de forró, né? Era no Pique do Forró. Vixe, Maria, aí, né? Você já imagina, né? E eu adoro que eu sou de origem nordestina. Aí, e, inclusive, a gente canta bastante forró. A gente vai tocar um safadão aí depois? Olha. Porque a gente gosta bastante, né, meninos? Então, aí você imagina, né? Aí vocês todo dia fazendo programa de rádio lá, e os nordestinos tudo... Alô, e aí eu lá no ar também. Ixi, peguei, né? Eu só falei, você é de onde? Eu daqui mesmo. De Guarulhos mesmo. Mas é bacana. Canta um pouquinho pra gente. O que você trouxe aí agora pra gente? Simbora. O que vocês vão puxar? Bora de Marília. Ó, sucesso, hein, gente? Beijo pra vocês aí na live. Sei de cor pra vocês, hein? Ô, delícia. Aguenta, coração. É aqui no Espaço da Fama, viu? Segura. É, já tá ficando chato, né? A injeção de saco, pois é. Prepara que eu já tô me preparando. Enquanto cê tá indo, eu tô voltando. E todo esse caminho eu sei de cor. Se eu não me engano, agora vai me deixar só. O segundo passo é não me atender. O terceiro é se arrepender. Se o que dói em mim doesse em você. Deixa mesmo de ser importante. Vai
deixando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor. Quando eu tiver jogado a chave fora, deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já foi embora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já foi embora. Eita, sofrência, é sofrência demais. Adoro. É, é bom demais, né? Eita, nós. Quero mandar um super abraço aí pro pessoal da TV Guarulhos, gente. E lembrando vocês, com certeza, e tá aí, não se esqueça de acessar também o nosso canal no YouTube, viu? É, Guarufama TV. É só você digitar lá. Estamos precisando de inscritos, viu? Isso mesmo. Vai lá e clica lá, deixa o seu comentário. É bom demais, né? Tem mais de 300 vídeos lá, graças a Deus. Olha! É. Eita! Ah, tá pedindo música, deixa eu ver aqui. Ai, meu Deus, vixe, ai, é mesmo, Deus. É mesmo. Ivan Valentino Correia. É, Bia, sou seu, aqui, ó, sou seu fã. Toca a décima. Vixe, Maria, toquei mesmo, toquei no celular e tirei. Toca a décima? É, aqui, ó, vamos lá, vamos voltar ali. Agora foi, viu? Deixa eu ver se vai voltar os comentários aqui. Oh, meu Deus. Aqui, ó. A décima garrafa. Rapaz. Ó, outro aqui também já pediu. Gente, eu vou fazer aqui xiii, a capelinha do refrão pra vocês, pode aqui, ser? Aqui, ó, aqui é, o bom é isso, ó. O pessoal aqui, eles estão lá assistindo, estão ligadinho, então vamos embora. Primeira fazer a mão é... aqui na voz, pode é? Ser? Ó, então vamos lançar a música aqui, ó. Vai lá. A décima garrafa já passou do meio. Mesmo com o copo cheio, tô buscando outro. Pra não molhar a mesa, um é pra tomar cerveja, o outro é pra juntar as lágrimas que eu choro. A décima garrafa já passou do meio. Mesmo com o copo cheio, tô buscando outro. Pra não molhar a mesa, um é pra tomar cerveja, o outro é pra juntar as lágrimas. Eu choro. Aô, trem moído. É, aí ó, ficou com gostinho de quero mais, viu? Logo, logo ela vai voltar aqui no programa pra lançar a música inteira. Exatamente, um bocadinho aí de décima garrafa pra vocês. Ó, todo mundo quando lançar tem que ficar esperto, hein? Olha, que a moda só é boa. Tá vendo? Ó, beijo pra vocês aí, gente. Obrigado pelos coraçãozinhos aí que o pessoal beijo tá mandando. Beijo aí, Ivan. Beijo, Marcos. Olha, beijo é... quem? Beijo, Diego. É. O Aldinho Meola também, nosso produtor da GTC Show. O Valdinho. Também, olha só. Essa moça canta muito. Parabéns. Muito obrigada, Aldinho. Olha, o timbre é bacana. Oi, obrigada. Pessoal. Val Santos, beijo pra você. Obrigado, viu? Moral é tu, viu, menino? Oi. Olha... Fala pra gente da sua agenda de show e deixa o telefone pra gente, de contato. Então, gente, se vocês que quiserem saber aí mais sobre o meu trabalho, acessem minhas redes sociais, Bia Maia Oficial, que a gente sempre está postando lá a agenda. E também, para vocês ficarem mais por dentro ainda da agenda, acessem o meu site, que é o www.biamaia.com.br. E lá tem todos os contatos aí para shows, contatos do escritório. E bora levar esse chão aí pra sua cidade, pra sua casa. Isso. Bora fazer sucesso. Que é do né? Bom. Ó, mandar um super abraço aqui pra São Bernardo do Campo, Ivan, Valentino Correia. Beijo, São obrigado, Bernardo. Viu? A gente teve lá domingo. Lá. A gente teve lá domingo na Cidade da Criança. Inclusive, no sábado tem um show lá em São Bernardo do Campo, hein, gente? Olha que galerinha bacana aí de São Bernardo do Campo. Lá no Tropeço tem Bia Maia sabadão. Vai olha, ser Ivan. Show de bola. Tá vendo, né, Ivan? Obrigado por estar curtindo aí. Vai curtir a Bia Maia lá também. Tá pertinho de você. Pertinho. É. Ronaldo Tuda também, beijo pra você, viu? E a todos aí na gráfica. Gente, é gente pra caramba aqui, viu? Verdade. Muito obrigado pelo carinho de cada um de vocês. Quero agradecer também uma parceirona da gente, que é a Simone, da Simonex, né? Ela fez um fantoche pra gente, que é a Guarufinha. Ainda não estreiei a Guarufinha aqui, mas logo, logo estarei estreando. Olha que legal. É, ela vai fazer companhia aqui pra mim, apresentar o programa junto comigo.
É, mais que show, um. Que... E lançamos ontem também no nosso Face e em todas as redes sociais a nossa caricatura, né? O meu amigo Ed, beijo pra você, viu? Fez a caricatura da Tatiane e fez também a caricatura do Olhinho. Show de bola. Legal. Ficou bacana, ficou bacana. Olha só, domingo de manhã, olha... Estão pedindo domingo de manhã. Vamos tocar? Ixi, gente. Eita. Aí. Olha, o que tem agora, gente, é quinta à tarde. Serve? Beijo para todos vocês. Quero mandar um super abraço ao meu amigo Gregory também, que está aqui nos nossos bastidores. Depois vai trazer aqui o cantor também. Vai vir falar um pouquinho dos seus projetos. Beijo para tu, viu, menino? Logo, logo vai estar aqui do outro lado da telinha. Sim. Vamos tentar aqui fazer o domingo de manhã pro pessoal. Simbora, hein? É sucesso, hein? Simbora lá, então. Tá com voz de sono, foi mal se te acordei. Desliga e volte a dormir, depois me liga aqui. Eu nem sei o que faria nesse inverno. Qualquer coisa que não fosse com você me causaria tédio. Poderia estar agora em um modo lunar. Oh, que chato. E se eu estivesse agora no barquinho velejando no Caribe? Deus me livre. Poderia estar agora num hotel mil estrelas em Dubai. Mas eu prefiro estar aqui te perturbando domingo de manhã. Eu prefiro ouvir sua voz de sono domingo de manhã. Domingo de manhã. Aê. Olha, e essa aí quem pediu foi a minha amiga Luma Fontes. Beijo pra tu, viu, menina? Beijo, Luma. É Luma Fontes. Beijo, Luma, pra você, meu bem. Olha, o pessoal tá pedindo aqui o Lucas Nascimento, mandar um abraço, né, pra galera ali de Santo André. Beijo, Luquinhas! Tudo bom com você, minha filha? Beijo pra galera aí de Santo André, de São Bernardo, do ABC inteiro, que ABC aí é a minha segunda casa, viu? Olha Adoro. Só, bacana, hein? Pois é, gente. O pessoal aqui interage pra caramba, viu? Gente, Adoro. Muito obrigado, viu? Olha, quero agradecer vocês... É o Mohamed. Olha só. Pessoal aí, usou esse momento. Aí ficou a pergunta: é marroquino? Eis a dúvida. Talvez. Nós temos essa dúvida. Talvez. Na próxima ele responde. Polêmica. Olha, gente, é um prazer imenso receber vocês aqui. O prazer é todo meu. O espaço, agora vocês aprenderam o caminho, fica mais fácil, né? Ah, com certeza. Quando quiser voltar, fica à vontade. Vem lançar a música aqui, que agora assanhou o povo, viu? Assanhou, essa música é boa demais. E foi um prazer estar aqui com você, viu? Delícia de programa, nós adoramos, afinal. Legal, é sempre bom que os artistas que vêm aqui ficam sempre satisfeitos. E isso é o que a gente quer passar, né, pessoal? É bem gostoso, a gente sente bem à vontade, né? É bom. Ah, é bom, né? Descontrair um pouquinho. E o nosso intuito aqui é sempre esse. Eu costumo falar pro pessoal que a gente não cobra nada, né? Não tem custo para estar vindo aqui. Então é só entrar em contato no nosso WhatsApp, que é o 944872513. E a operadora é 11, viu, gente? E... Só agendar e vir para cá, que é com todo amor e carinho que a gente faz esse trabalho. Realmente, recepção 10. Muito obrigada. Que legal. Olha, e nós vamos encerrar agora o quadro com qual música? Bora de uma agitada? Vai, safadão. Eita, nós. Olha, vai deixar beijos e abraços? Com certeza. Deixar aí um beijo para meus fãs, a galera aí que está acompanhando a live, pessoal lá da ABC. Gente, pessoal da ABC, sábado, show... No Trofeus Bar, lá na Kennedy. Vai ser show de bola.
Um beijo pra Dona Yara. A mãe do nosso querido sanfoneiro. E eu quero mandar um super abraço também ao nosso cantor, é o Gustavo Breni. Ele acabou de lançar um clipe aí também, Mesa de Canto, viu? Olha. Depois, confere lá no YouTube, no canal da GTC Show Produções Artísticas. E deixa o seu likezinho lá também. Boa sorte aí, Gustavo. Bora pra luta, lá. Meu filho. Bora lá? Gente, ó, sucesso pra vocês. Muito obrigada, Thaís. Vocês curtiram aqui nesse bloco Bia Maia Sucessão, viu? E confere lá também no YouTube. Bia Maia Oficial em todas as redes sociais. E o sucesso? Que tá lá? Coração Idiota. É. Ó, ainda bem que eu te perguntei, que eu ia falar Coração Bandido. Oh, meu Deus do céu. Tá tudo junto. Então vamos lá, gente. Olha, obrigado, viu? Continue aí que ainda tem mais novidade aqui na Guarufama TV. Beijo. Se bora. Bora animar? Eu vou ali e volto já, viu? Fiquem aí com Bia Maia. Boa sorte sem mim, é isso que eu desejo a você. Chega dessa palhaçada de ficar correndo atrás. Eu tenho vergonha na cara, eu não te quero mais. Por fora parece que eu tô bem, por fora parece tá legal. Mas se você me perguntar como eu tô por dentro eu tô sensacional. Achou que eu ia ficar mal. Por dentro eu tô sensacional. Achou que eu ia ficar mal. Boa sorte sem mim, é isso que eu desejo a você. Chega dessa palhaçada de ficar correndo atrás. Eu tenho vergonha na cara, eu não te quero mais. Por fora parece que eu tô bem, por fora parece tá legal. Mas se você me perguntar como eu tô por dentro eu tô sensacional. Achou que eu ia ficar mal. Por dentro eu tô sensacional. Achou que eu ia ficar mal. Por dentro eu tô sensacional. Tchau, gente. Obrigada. Oi, gente, olha só, estamos voltando aqui com o programa Espaço da Fama na Guarufama TV e a TV Guarulhos. Lembrando vocês, não esquecem, deixa agendado aí pra gente, pra vocês assistirem, viu? Toda segunda-feira, das 11h30 ao meio-dia 30, canal 3 da NET. E olha só, estamos aqui com o nosso amigo Gregory. Eita, menino, tudo que bem? Prazer enorme receber você aqui. Tatiane Marques, eu que agradeço aí. Tô aqui admirado com toda a sua produção, o teu estúdio, né? Muita produção, muita coisa bacana. Eu tô muito feliz de estar aqui. Quero mandar um grande beijo, abraço para todo mundo que eu sei que tá aí do outro lado assistindo. Inclusive, estamos ao vivo, é isso? Isso, estamos na live aí, no Face da Guarufama. Ó, beijo para todos vocês. Tem alguém fugindo ali do outro lado do estúdio, mas tudo bem, né? Aqui a gente... tudo acontece, viu? Fala um pouquinho para mim, Gregory, dos seus projetos, por onde você anda, conta tudo, vou hein? Vou contar tudo. E tem, de repente, se tiver pessoas aí, lógico, assistindo, pode mandar perguntas, alguma coisa, que eu também estarei aqui com muito prazer para responder. Liga aí para mim. Porque é isso aí, olha, Tatiane, com toda essa trajetória aí do meu trabalho com a TV, com shows, hoje já soma mais de 15 anos, né? Comecei a minha carreira a nível mesmo com a televisão, foi pelo SBT, onde fiz muita coisa na emissora, show de prêmios, O Qual é a Música, programa do Silvio, os programas infantis, muita coisa eu fiz. Tem coisa que a gente vê lá no passado e fala, você fez isso? Lá está registrado e tudo mais. Que bacana, hein? E aí depois a própria TV me levou para tantos lugares, apresentei alguns programas em TV locais,
né, de rede, até mesmo nacionais. E aí aconteceu muita coisa. E esse, eu sempre falo, é uma bagagem muito grande que eu trago, porque a televisão é uma coisa muito rápida, você sabe como que é, de fazer 2, 3, 4 minutos na televisão é muito grande. Então, soma muita coisa que eu já fiz. E hoje aí continuo lá com a sua xará, que é a Tati, né? Então, Tatiana e a Tati, Tatiana aqui, né? E a Tati Alencar, lá da Rede NGT, que é o programa Barlada. Inclusive, comemorou já 10 anos que o programa está no ar. Olha, eu estou por lá, hein? Faz 3 anos. Muito bacana, né? E fazendo palco. Eu já passei por lá, hein? Já cantando tudo, isso, né? Isso, e aí, continua cantando? Continuo. Ah, é tão bom cantar, qualquer, né? Qualquer dia, fala pra Tati que eu vou aparecer lá de novo. Não, hein? Foi bom quando você foi? Foi uma repercussão, ótimo. Muita gente comentou. Gente, olha, beijo pra Tati Alencar, sucesso. Menina, você é mil, viu? E tendo um assistente igual o Gregory, não preciso falar mais nada, hein? É, tamo lá, eu falo, um casamento com certeza que deu certo, de eu agora já 3 anos e pouco no programa, e a Tati fazendo a parte também, né, palco junto com ela, e eu gravando as externas aí de vários shows, eventos, que o programa tem tudo isso, né, mostrando os melhores cantores, como você, né, que sempre traz gente de talento, como eu gosto de ver gente que tem talento. É bom, né, é bom mostrar pro pessoal. É muito bom dar essa oportunidade, e o programa Barlada tem essa intuição, como você, né, que desde os shows, aqui hoje também, junto com o programa, fazendo tudo isso e muito mais. E tem pessoas por aí assistindo, inclusive eu quero, posso mandar já um alô? Oh, pro deve. Grande meu Maurício aí, Mal Mal, aí da casa, lá, olha, essa casa é top, viu? Deixa eu pegar a colinha aqui, porque eu já falei isso, tantos nomes. Fala, colinha. La Catrine, uma casa bacana aí da cidade de São Caetano, que está lá de portas abertas, viu? Esperando todo mundo aí nesse domingo, que acontece uma grande festa lá na Avenida Goiás, 409, aí no centro de São Caetano. Centro de São Caetano, La Catrine. O Maurício é promotor lá da casa, cuida de tudo, viu? Vem para o La Catrine você também. E mandar um beijo para todo mundo aí que está mandando. Tem recado? Se tiver, olha, eu vou mandar só, viu? É, quero mandar um super abraço aqui. É porque, assim, graças a Deus, quero agradecer a cada um de vocês do Face, viu? Que eu estou vendo a repercussão que está aí o nosso programa, Espaço da Fama. O pessoal está curtindo, está compartilhando bastante. Inclusive, né, eu ontem eu postei, né, a caricatura que o meu amigo Ed fez. Ah, eu vi, ficou top. Parabéns, o artista, hein? Bacana. Ele vai vir aqui no programa também. Ah, logo, logo tem novidades também para vocês. É isso que você vai estar divulgando agora. Isso, vamos estar divulgando agora a caricatura aí da Tatiana. E também o olhinho da Guarufama, né? Que ganhou uma personalidade aí, um chapéu, umas botas aí. Eita, ficou bom demais. Incrementou muito mais, né? Incrementou. Muito obrigado a cada um de vocês, viu? Pelo carinho, pelo comentário, né? E por curtir. Eu acho que foi mais de 150 curtidas. Nossa, assim, né? Coisas de minutos. Isso. Mandar um super abraço ao meu amigo Jair Bueno. Olha, beijo pra você também, viu? Um abração. Leomar Pereira, Leonel Aguiar, Maicon Silva. Beijo, viu? Olha só, que bacana. E você, vai mandar um abraço pra alguém aí? Eu nem sei aqui, o negócio tá girando. Tem muita gente aí assistindo. Isso. Olha, inclusive eu quero aproveitar hoje que eu tô aqui na cidade, porque assim, eu tava realizando um trabalho para uma empresa, e essa empresa, pelo menos 2 vezes por mês, tava mandando o Gregor aqui para a cidade de, aqui em Guarulhos, né? Que era bem aqui no centro. Eu quero aproveitar que hoje eu tô aqui em Guarulhos. Aqui eu tenho tanta gente que eu não sabia que o pessoal curte, gosta de mim, assiste muito também lá na rede NGT, e Guarulhos é o top. Eu digo isso, viu, Tati? Eu tive aqui, Tatiana, eu tive aqui no centro, então até aquele calçadão mesmo, né, que é aquela muvuca, muita gente, aí eu fui fazer o trabalho bem ali no centro. Olha, quando eu parei, bacana, todo mundo veio tirando foto, eu falei, nossa, que legal, né? Quanta gente aqui da cidade de Guarulhos realmente que curte o meu trabalho. Então, chegando hoje aqui em Guarulhos, eu quero sempre aí agradecer muita gente mesmo que eu conheço na cidade, viu? E fala para mim, Gregory, você falou que já trabalhou no programa do Silvio Santos. Você trabalhou no Qual é a Música, é isso? Exatamente. Olha, foi assim, Tatiane. O programa,
O Silvio, eu comecei por ali, você acredita? Eu levava as caravanas pro programa. Que legal. Então eu levava de 3, 4 ônibus, enfim. Levava mais pro programa do Silvio. Depois comecei a levar até pro programa da Hebe, na época, e tudo mais. E sempre atuando, né? E aí conheci o Rock, que você conhece, lá, sim, do SBT. Legal. Aí o Rock falou, ah, tem tanta coisa aí para acontecer na emissora. Aí começou a fazer uns testes, né? Eu fiz algumas coisas, até nos programas infantis, que foi da Mara, depois teve... Do Bozo não foi muito, não. Só mesmo do Amara, e participei da Simoni. Esse pessoal tava tudo por lá na época. E tinha o elenco, né? Que ele sempre tinha um quadro do programa. Por que você não faz esse teste? Aí lá tava eu, lá. Já tô fazendo. Vamos entrar. E fiz. Aí teve o Ivo Holanda, um grande amigo e tal, que eu participava com o Ivo fazendo várias pegadinhas. Olha. E eu fiz o show de prêmios, que eu era um boneco do programa, vestia uma roupa super calorenta, que era uma de espuma, né? Porque o Silvio, naquela época, gravava 3 programas num dia só, mas eu morria, loucura, dentro daquela, né? Fantasia, né? É, o Silvio fala pouco, então vocês imaginam como que eu ficava. Aí eu gravei o show de prêmios também, uns 2 anos na emissora, e foi quando surgiu o convite de eu fazer o teste lá. De dublar, só que eu fui pro programa do Ratinho na época, né? Que foi pelo Ratinho que foi o concurso. E aí me dei bem, fiz a música que eu ganhei no concurso, foi Mal Acostumado, né? Que é do Araqueto. Mas eu dublei outras coisas no programa e fiquei. Aí fiquei por lá, aí teve, na época tinha muito, agora na televisão não tem muito, o Stand Bar. Então você entra e sempre tem mais alguém que vai estar junto com você. Certo? Porque o programa com a música tinha isso. Tinha os shows que a gente apresentava fora, que eu até viajei muito, muito mesmo. E tinha o stand-by que eu fazia palco também do programa. Só que nessa, eu falo nessa brincadeira, eu fiquei por lá e aí gravei várias coisas no SBT. Então, eu acabei sendo assim, eu era de vários programas. Por exemplo, vai ter um tal programa, vai, a Praça é Nossa. Chama o Gregory lá para ele fazer aquela ponta, aquele personagem, o elenco. Então, eu gravei muita coisa. Foi muito bom. Que legal, hein, gente? Tá vendo? Eu tenho aqui isso, é da fama, eu viu? Eu tenho isso tudo registrado hoje em fotos, porque sempre eu revelava, sabe, as fotos. Sim. Não é como hoje a gente tem no celular. Tem foto mesmo, álbum, enfim. Só que eu não trouxe... Isso é importante, né? Pro currículo. É, lógico. Tá tudo lá guardadinho, trabalho, viu? Trabalho registrado. É. Olha só, aí, o pessoal aí que quer conversar com você, você pode passar seu WhatsApp? Pode, vou deixar aí no ar. Também, esse WhatsApp também, lógico, as pessoas procuram, às vezes que eu apresento, né, vários eventos e continuo por aí. Então é o 011, né, Grande São Paulo, 951-35-2331, tá bom? Só mandar lá um recado também e a gente vai atender aí o pessoal. E o pessoal, para te achar nas redes? Ó, tá simples, tá? O meu Instagram é @, né, apresentador Gregory. Tá certo? Facebook, Gregory Março, que leva o outro que eu perdi, porque era um oficial, né? Apresentador Gregory. Mas colocar Gregory, apresentador, aparece. Apesar que aqui na cidade de Guarulhos, você conhece o Gregory Rodrigues? Não. Cantor? Não? Não. Tem que trazer o Gregory aqui, ele é um talento. Olha, viu? Que legal. Não, você não conhece? Não, muito, não bom ele mesmo, viu? Inclusive, eu falei, só pôr Gregory, apesar que esse dia eu coloquei Gregory, apareceu ele também, mas é talento, viu? Olha, é cantor, que bacana. Ele, então, não apresentador. E falando em talento, tem que trazer o pessoal para cá, sim. Não, então pode convidar. É isso. Eu agradeço por essa porta, porque você sabe, eu também sempre estou em vários lugares e a gente conhece muitos talentos. Sim. E eu vou estar te indicando com certeza para vir aqui, que é muito gostoso estar aqui no estúdio e mostrar e soltar a voz, né? Isso. E lembrando, pessoal que está aí do outro lado, que aqui é só agendável, não tem custo. Ai, que maravilha, hein? Não tem custo. A gente faz aqui com todo carinho, pessoal, divulgar o pessoal, viu? E a gente está aguardando, né? Aguardando o patrocínio. Né? Tá certo, e você vai conseguir muita coisa só de você aí, abrir já essas certa. Portas, porque infelizmente ou felizmente, eu não sei, porque tem tanta gente de talento, mas às vezes as pessoas têm não tem, né? Às vezes para entrar num programa, participar, isso, né? É complicado hoje, né? E aqui a gente decidiu fazer dessa forma porque a gente sabe a dificuldade, né? O artista já tem uma certa dificuldade de poder estar fazendo material para poder tudo, trabalhar. Né? É tudo. E também a gente fez dessa forma para ficar melhor para o artista. Não, isso, olha, eu te dou os parabéns a você. Obrigada. Parabéns mesmo, porque essa grande iniciativa é incentivar mesmo. Eu sei, viu, Tatiane, dentro desse seu trabalho, já foi muita gente que passou, né? Que você deu aquela oportunidade e hoje está por aí, não tem?
Tem, inclusive teve até, assim, a gente estava fazendo as externas, né, que a gente fez bastante externa, e a gente fez a entrevista com a Bruna Viola, lá no, Bruna Viola. Isso, lá no Estância Alto da Serra. Fizemos no sábado, na semana seguinte ela estourou, aí estava no SBT, na Globo, estava em todo mundo. Olha que maravilha. Gente, olha só. E essa entrevista que você fez para o programa na época. Sim, tá. A gente fez, né? É que, na realidade, assim, antigamente a gente não tinha o programa, a gente fazia as externas. A gente saía, fazia entrevista com os artistas. Colhia material. Isso, colhia o material e postava no YouTube. Tá. Né? Graças a Deus a gente já está quase, ou não sei se já passou de 300 vídeos. Olha. Então é um trabalho bem bacana. E nessas a gente fez essa primeira vez, né, que é no Estância, lá com a Bruna. Aí depois ela foi gravar o DVD no Vila Caltrin, a assessoria entrou em contato com a gente foi lá também. Nossa, que top! Bacana. E assim a gente já foi se encontrando aí em outros lugares. Bruna Viola e o Zé Felipe, a gente já encontrou várias vezes. Ai, e é top. Sempre um prazer enorme encontrar eles. Verdade, até naquela festa gigante, né, do dia 1º de maio. Sim, a Bruna já esteve por lá, é verdade, isso. Lembrei. Foi. Lá também, a gente fez também em novembro ou dezembro, não me lembro, o show da Top FM. Nossa, nesse dia fizemos entrevista com 29 cantores. Só o show da Top. Só os top. Só o da Top, Que maravilha. Então, e assim vai indo, né? A gente vai nessa correria da vida. Parabéns, então, porque obrigada. Hoje, para abrir portas, não tem tantas pessoas. Eu admiro, então, esse seu trabalho por isso. Dá oportunidades, viu? E pode contar aí comigo também, lá com a rede NGT, para ir lá também divulgar, enfim, tá certo? Estamos lá todos, agora passa todos os domingos às 16h30, viu, o programa? Olha que bacana. Deu uma mudada na grade, mas todo domingo estamos no ar, viu, para todo o Brasil. Que legal, hein, Gregory? Olha, eu agradeço a sua vinda até aqui, as portas estão abertas. Obrigado. O programa é nosso, então quando quiser aparecer, indicar os artistas, fique à vontade. Com certeza, né? Hoje o Gregory veio para que eu ia trazer mesmo, mas aconteceu alguma coisa. Mas aguarde que eu vou estar te indicando mesmo, viu? Tá, te agendando, como você falou aí. Vem pro programa fazer sucesso, aparecer, cantar e soltar a voz. Então, mas só que assim, ó, lembrando também, né, que nós da Guarufama TV, nós temos uma parceria com a GTC Show, né, Produções Artísticas. Que cuida. Isso. E foi através da GTC que a gente se reuniu e teve essa ideia de poder trazer os artistas aqui sem custo, né? Então, junto com a GTC, estamos aí. Guarufama TV e GTC Show. Então, por isso que eu falo, tem um suporte aí profissional. Sim. De pessoas competentes, por isso que está esse sucesso. Ai, graças a Deus. E também o pessoal que está aí, né? Sempre ligadinho. Tem tá gente todo aí? Mundo. Tem. Tô curioso. Ó, Rico Som tá na área, ele falou. Rico, beijo para tu, viu, menino? Pessoal lá dos Mamonas, né? Os Mamonas Covers, que é a banda Sonrisal, vieram aqui, fizeram a festa. São daqui da cidade? São daqui da cidade. Eu conheço. Vieram aqui, fizeram a festa, imagino. Um beijo pra vocês, viu? E a todos que já passaram por aqui, semana passada também teve o Júlio Olivieri e o Iago Irra, né? Eles que participaram agora do The Voice Kids 2017. Aí saíram da Globo e vieram para Guarulhos. Que maravilha. É só talento, né? É bom demais, né? E a gente fica feliz, eu fico feliz da vida, né? Para ver aí todo mundo ligadinho, sempre curtindo, compartilhando. É sempre um prazer enorme. Um prazer enorme também, viu? Sempre. Obrigado, Gregory. Até a próxima, se Até Deus quiser, próxima. Viu? Um beijo aí para todo mundo, viu? Olha, vou encerrando por aqui o nosso programa de hoje. Tivemos aí a sucessão com a Bia Maia. Olha, sucesso, hein? Como ela canta, que hein? Canta demais, bom demais, viu? Ao Porque vivaço. Aqui é lógico, né? Aqui é o espaço da fama, então não precisa falar mais nada, né? Só vem os famosos. Olha, mandando um super abraço a Mari Godinho, que está aí nas técnicas, né? Nossa produtora também. Muito obrigada. Ela quer dinheiro, ela disse. Beijo não serve, não. Beijo não serve. A parte dela quer dinheiro. Olha, beijo para cada um de vocês, viu? E até a próxima, se Deus quiser. E eu quero mandar um super abraço e mandar também parabéns para a Giovana. Giovana que está fazendo aniversário hoje, faz parte aí do grupo GTC Show.
Beijo para você, muito obrigado, muitos anos de vida, muita saúde em primeiro lugar, né? E depois dinheiro no bolso para nós gastar também, né? Precisa. Gregory, ó. Obrigado, beijo, querida. Beijo, viu? Sucesso, viu? Para nós. Tá tchau, bom. Gente. Até a próxima. Bora de limpando você da minha vida para vocês. Bora ensinar o povo a dançar? Ó, oh. Quem me vê dançando assim, mão pra frente, gira, gira. Eu tô limpando você da minha vida. Eu tô limpando você da minha vida. E quem me vê dançando assim, mão pra frente, gira, gira. Eu tô limpando você da minha vida. Eu tô limpando você da minha vida. Tá vendo aí, cansei de te avisar. O mundo gira, palmas pras altas que o mundo dá. Ah, palmas pras altas que o mundo dá. Já falei pra geral que a gente terminou. Nosso sentimento era limpo, você veio e sujou. Mas você ainda sobrevive na mente. Por isso comprei um pano de chão e um detergente. Pra detetizar você pra sempre. Quem me vê dançando assim, mão pra frente, gira, gira. Eu tô limpando você da minha vida. Eu tô limpando você da minha vida. E quem me vê dançando assim, mão pra frente, gira, gira. Eu tô limpando você da minha vida. Eu tô limpando você da minha vida. Tá vendo aí, cansei de te avisar. O mundo gira, palmas pras altas que o mundo dá. Ah, palmas pras altas que o mundo dá. Já falei pra geral que a gente terminou. Nosso sentimento era limpo, se veio e sujou. Mas você ainda sobrevive em minha mente. Por isso comprei um pano de chão e um detergente. Pra detetizar você pra sempre. Quem me vê dançando assim, mão pra frente, gira, gira. Eu tô limpando você da minha vida. Eu tô limpando você da minha vida. E quem me vê dançando assim, mão pra frente, gira, gira. Eu tô limpando você da minha vida. Eu tô limpando você da minha vida. Mão pra frente, gira, gira. Eu tô limpando você da minha vida. Eu tô limpando você da minha vida. E quem me vê dançando assim, mão pra frente, gira, gira. Tô limpando você da minha vida. Eu tô limpando você da minha vida. Guarufama pra vocês, meu povo. Essa música.